A Comissão de Finanças e Orçamento da Câmara do Recife promoveu reunião sob a presidência do vereador Samuel Salazar para análise de proposições legislativas. No encontro, o líder do colegiado e os vereadores Chico Kiko e Marco Aurélio Filho colocaram em votação 18 projetos de lei, todos encaminhados pelo Poder Executivo em regime de urgência. Entre eles, o PLE 47 de 2023, que institui no município o programa Geração de Oportunidades Go Recife, alterando uma lei municipal de 2021 e dá outras providências. PLE 48 de 2023, que reduz temporariamente a alíquota do imposto sobre serviços de qualquer natureza, concedendo incentivo fiscal às empresas de hotelaria na forma em que dispõe. PLE 51 de 2023, que altera uma lei municipal de 2009, que fixa normas para a exploração do sistema municipal de táxi no município do Recife. E PLE 58 de 2023, que institui o Programa Municipal de Subsídio à Habitação de Interesse Social e dá outras providências. Música.